Atenção, senhores ouvintes. Dentro de 5 segundos, vai começar Boteco das Coleguinhas. Das Coleguinhas. 5, 4, 3, 2. De mulher, não se mete a colher. Entre marido e mulher, não se mete a colher. Quem não for chamado é bom ficar calado. É assim que é. Faz frio, minha alegria sumiu. Sem minha costelinha, sem dormir de coxinha, sem meu bebê, por Deus, Ave Maria. É bar de noite e dia, é muita covardia. Eu te ligar, cê não atender, cê tá pedindo pra eu morrer. Vou ser sincero com você. Acho que pra mim já deu. Faz um tempinho que não sou seu. Até a cama percebeu que esfriou demais. E o seu toque não traz. Não adianta pôr graveto na fogueira que não pega mais. Não pega mais, não pega mais. Live de prêmios. Apresentação: Nani Dias. Muita músicas e prêmios. Boteco das Coleguinhas. Das Coleguinhas. Olá, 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 galera, boa noite, Nani Dias, mais uma noite desse dia maravilhoso. Muito obrigado, meu Deus, por mais essa oportunidade de vida. Muito obrigado, Senhor, obrigado você por deixar o Boteco das Coleguinhas entrar na sua casa e fazer o entretenimento. Gente, como vocês estão? Boa noite! Galera, hoje estou aqui com a Bandinha. Boa noite, Bandinha. Tá tudo bem com você, Bandinha? Tá tudo bem. Bandinha, você veio assombrar o Boteco das Coleguinhas. Eita, Bandinha. É que ela não é muito de falar, né? Ela tá aqui com a sua filhinha, né? Que linda essa bonequinha. É, sua filhinha não tem cabeça, Bandinha? Não. Nossa, mãe do céu. Gente, vocês já sabem, né? Regras do Boteco das Coleguinhas. Compartilhe essa live no seu Facebook de modo público. Marque para mim 3 amigos aqui na live e diga para mim: eu quero ganhar, coleguinha. Lembrando que se você for sorteada, você tem que estar na live e me responder: estou aqui, coleguinha. Valendo! Compartilha, gente, tá valendo compartilhamento. Boteco das Coleguinhas no ar, noite de Halloween. Estamos também aqui com o nosso amigo Tiago nos auxiliando hoje. Tudo bem, Tiago? Tudo certinho, hein, Tiago? Pra quem não sabe, gente, nós estamos numa parceria agora, graças a Deus, com o Vale Digital. Se vocês não conhecem, entra na página deles lá, Vale Digital, e segue a página que vem novidades do Boteco das Coleguinhas na página Vale Digital. Ontem fizemos uma gravação numa festa Halloween, é só o comecinho do que vai acontecer para todos vocês. Segure aí que nós estamos acertando aqui, tá? E já estamos retornando. Segure aí, não saiam daí. Gracias.
Só estamos ajustando para ficar legal para vocês, galerinha. Gente, compartilha, marca, compartilha no seu Facebook de modo público, depois você joga para tudo que é grupo, tá, gente? Primeiramente, o que vocês fazem. E depois coloca para mim três amigos, marca três amigos para mim, tá, gente? E coloca, eu quero ganhar, coleguinha. Boteco das Coleguinhas está no ar, Vandinha. Vocês estão estranhando não ter música de fundo hoje? Esse som de terror aí é Halloween, noite do Halloween. Tudo certinho, Thiago? Hoje estamos com o Thiago aqui nos auxiliando. Hoje temos vários prêmios, gente. Vários prêmios. É que eu tô com pessoas que quase não conversam. Essa bandinha aqui, ela é sinistra, viu? Daqui a pouco chega mais um convidado aqui também. Ô, Witch! Palhaço! Cadê você, palhaço? Ô, palhaço! Oi, tá chegando, Witch. É seu amigo, né? Ele é sinistro, né? Yes. Pode vir, tio. Quero ganhar, coleguinha. Não esqueça, compartilhe no seu Facebook primeiro de modo público e depois marca os amigos na live.
Tá certinho o it aí, Thiago? Marca os amigos na live e coloca pra mim. Não po... Lembrando, opa, regra. Não pode marcar o colega que for sorteado e não responder na live, viu, gente? Vamos lá, gente. Hoje nós temos, Thiago, Vilma Nunes, patrocinadora. Drinks de luxo. Ilha Clean. Priscila Fashion Hair. Dog Chique. Estação Delícia. Tem uma mensagem que passou aí, Thiago? Olha que legal. Com legenda fica melhor para mim. Amei. Pois sou surda, só acompanho com a minha filha para traduzir. Olha que bom, hein? Fico feliz por ter ajudado. Obrigado, Silvia. Muito legal. Lili Perfumaria. La Casa do Copão. KM, que bom. Gopete. Vamos lá, gente. E a Carajé do Bahia. Opa, da Bahia. São nossos patrocinadores hoje. 31 pessoas, gente. Vamos levantar essa live, hein? Vamos, Vandinha, levantar essa live? Vamos. Olha, não estranhe que a Vandinha não é de conversar muito, tá? Né, Vandinha? Sim. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Bruna Gonçalves, Nadia Arnold, Silvia Moreira, Sofia Ribeiro. Vocês estão gostando, gente? Lembrando que está valendo o que temos na caixa da semana passada e de hoje, tá, gente? E lembrando também, da semana passada ninguém ganhou, era lâmpada de fogão, ninguém acertou. Lembrando que o que temos na caixa de hoje, valendo um perfume não, sabonete Crisca. Sabonete Crisca, patrocinador Ilha Clean, atende no 13-996-47-4733, Ilha Clean, 13-996-47-4733. Retanado. Vilma Nunes, Elias Avelino, Tainá Machado, Cássia Francini. Oh, tá bom o negócio, hein? Vamos lá, gente. Vamos chegar a 100 pessoas. Valendo no compartilhamento, hein? Não esqueça, no compartilhamento. Márcia Cristina, Marcos Silva, Mauro Sérgio. Vanessa Sharp, nunca aprendo a falar o nome dela. Luciana Lucas, cadê o prêmio, Luciana Lucas? Vamos lá, quem mais? Quem mais tá aí? Jaqueline Gonçalves. Vocês estão gostando do nosso fundo aí? Vocês estão gostando dessa diferença na live? Coloca pra mim aí, ó. Manda um joinha, fala, estamos gostando, Nani Dias. Responda pra mim aí, Caroline Moraes. Érica Costa, se prepara, Érica Costa, tá? Daqui a pouco você vai entrar no Face do Povo aí, tá? Marcelo Oliveira, Eliana Bracello, lá, coleguinha, parceira, logo, Eliana Bracello, Naná Bracello, está fazendo participação aqui no Boteco das Coleguinhas e ela vai ser uma das nossas coleguinhas, junto com a Nani Dias. Vem novidade, Vale Digital, Boteco das Coleguinhas. 40 pessoas, Thiago! Muito bom, muito bom. Preciso colocar o microfone para o Thiago, né? Pelo menos para ele abrir a boquinha dele e falar assim, é isso aí, Nani Dias. Tati S. Ribeiro. Olha só. Ô, Vandinha. Você tá com uma cara tão desanimada, Vandinha. Ai, dá até medo essa Vandinha. Tá tudo bem, Vandinha? Tá. Nossa. Curta e grossa. Evelyn Campos, um beijo pro pessoal de Campinas. Aí, Thiago, Campinas na live, hein? Beijo pro pessoal todo de Campinas. Adriano Oliveira Xavier. Olá, palhaço assassino. Tudo bem, Iti? Tá tudo certo com você, Iti? Você não vai fazer travessuras aqui, né, Iti? Não vai matar ninguém nessa live, né? A
A cabeça da boneca, o Mauro tá falando. Será que é o homem? É, Vilma Nunes. Vilma Nunes, mordomo, mordomo. Cadê você, mordomo? Vilma Nunes tá te devendo um pudim, mordomo. Um pudim, mordomo. Fernanda Vasques. Fernanda Vasques. Boa tarde, coleguinha. Eu quero ganhar e já compartilhei. Jailson Coutinho. Seja bem-vindo, Jailson Coutinho. Compartilha, vale no compartilhamento. Eliana Bracella tá falando. Acho que é um caldeirão das bruxas. O que temos na caixa? Valendo. Figurinhas carinhosas também, hein? Casey Martins. Vamos lá, gente. Thiago, tem como fazer um link depois com a Naná Bracello? Tem, né? Mais tarde nós vamos chamar você aí, Naná Bracello, viu? Vamos lá, gente, quem tem mais? Que medo desse palhaço! Ô, oh, It, chega mais perto da sua cabeça aqui no meu ombro, It. Aí, It. Ai, que legal, gente. Vamos lá, gente. Quem mais tá aí? Jaqueline Gonçalves, seja bem-vinda. Eu vou começar a pegar os nomes, tá, gente? O nome. Nani, amei o vídeo que vocês gravaram na cidade. Obrigado, meu amor. É parceria do Vale Assistir, viu, gente? Então, Nani Dias está com parceria com o Vale Assistir e está vindo novidades, viu, patrocinadores? Fiquem ligeiros aí, espertinhos, que vem novidades. Luvendas, Trem Mineiro, Acarajé do Bahia, KM Que Bom, Priscila Fashion Hair, Valdete Lisboa Artesan, La Casa do Copão, Amel Bijuterias e Acessórios, Estação Delícia, Gopete, Vilma Nune, Los Crepes, Ilha Clean, Kátia Salgados, Adega dos Chicotes, Doçurinhas da Cab, Rumeira Pizza, MS Confeitaria, Yakisoba Dali e Black Dido Victor. Eita, nada. Faltou mais alguém? Faltou. Doce Encanto da Nani Dias. E Lili Perfumaria, que entrou hoje, patrocinadora nova. Hoje levo, hein? Vamos lá, gente. Vamos pegar o nome de vocês. Figurinhas carinhosas e o que temos na caixa. Valendo desde já, gente. Não esqueça, tem que estar compartilhado no seu Facebook de modo público. Modo público. Elaine Cris, Fernanda Vasques. Maria Souza! Ô, Maria Souza! Jaqueline Gonçalves. Érica Costa. Essa é uma das ganhadoras, hein, Thiago? Érica Costa, Marco Silva, Tati S. Ribeiro, Vanessa Weschap, nem sei falar o nome dela, Marcelo Oliveira, então, o que que ele falou aqui? Vamos lá, tô com medo do palhaço, Marcelo Oliveira. Lavandinha. Luciana Félix, Nani Dia. Opa! Luciana Félix fala assim, manda um beijo pra Marcele. Eu vou mandar pra Marcele, tá bom? Marcele! Estão te mandando um beijo, Marcele! Danado! Tem uma dentadura de vampiro na caixa? Ó, é criativo, hein? Danado. Laura Moreira. Tudo bem, Laurinha? Rose Soares Maia. Ó, essa aqui é... Nome novo aí. Estão destruindo minha casa aqui, hein? Ana Célia. Isabelle de Oliveira. Silvana, Kanashima, beijos seus lindos, dentro da caixa tem uma capa, olha,
Evelyn Campos. Cadê Mirtes Gomes, Evelyn Campos? Stephanie Santos. Eu quero ganhar, coleguinha. Jailson Coutinho. Olha a badalada do sino. Ah, Vandinha. O que significa isso? É hora de sorteio? Eu acho que sim. Ela acha que sim. Caroline Moraes. Yuri Soares. Cláudio Júnior. Bruna Gonçalves. Sofia Ribeiro. Júlio César. Cássia Francine. Oi, Cássia. Miriam Souza. Edenilson de Oliveira. Pamela Tauan. Vamos lá, tem algum nome que eu não falei ainda? Sofia Stephanie. Gislene Moraes. Cida Oliveira quer ganhar? Oi, Cida Oliveira. Vilma Nunes. Elaine Cris. Já foi, Elaine Cris. Fernanda Carolina. Tem mais alguém, gente? Josiane Rosa. Elias Avelino, cadê sua foto, Elias Avelino? Tá com medo do Halloween, Elias Avelino. Wellington Santos de Moura. Eliana de Oliveira. Caroline Rosa. Adriana Oliveira Xavier. Gabi Campos. Gabi, compartilha no seu Facebook de modo público. Marca as três amigos na live e coloca: eu quero ganhar, coleguinha. Bernadette de Lima, Tainá Machado. Tainá Machado, você poderia doar um bolo, né? Que eu vi sua postagem, viu, Tainá Machado? Johnny Rangel, nós precisamos de patrocinadores de bolo, viu? Porque não tá dando tempo de eu fazer. Johnny Rangel. Edenilson de Oliveira. 48 pessoas na live. Está valendo o compartilhamento. O que temos na caixa é figurinhas carinhosas, viu, gente? Manda as figurinhas aí, que eu não estou vendo figurinha aqui aparecer ainda, hein? Mauro Sérgio. Me marca, coleguinha. Me marca, coleguinha. Eliane Moraes. Nádia Arnold. Bandinha, você está escutando esse corvo? Meu amigo. Rose Alves, credo, que assustador.
Mônica Simonetti. Mônica não veio buscar o prêmio, né? Eu quero ganhar, coleguinha. Teia de aranha. Esparadrapo. Assistente, como que é? Assistente tá no clima. Vandinha é o nome dela, Vandinha. Amo o Dia das Bruxas. Vanessa Costa. Ô, palhaço. É, ele está visitando hoje nós. Andréia Cristina de Pereira, ele está visitando hoje nós. Gente, no Vale Assistir, na página Vale Assistir, tem um vídeo da Malévola, do Palhaço Assassino e da Freira. Gente, eles vieram visitar Iguape ontem. Saíram lá da como que é? Hospital Feliz Lembrança. Do Hospital Feliz Lembrança. Lembra do hospital da Santa Casa de Iguape? Que tá lá, que não funciona mais? Eles saíram de lá, daquele prédio abandonado, viu, gente? E vieram visitar a noite do Halloween do nosso amigo Zeus. Então veja lá, Vale Assistir, está um vídeo deles. Eles passearam na Praça da Basílica, passearam nos comércios, vieram na passarela. Gente, muito legal mesmo, muito legal mesmo. Casey Martins. Vocês estão gostando da live hoje? Coloca pra mim isso. Estamos gostando, Nani Dias. Boa, né? Não passo nem na frente dessa Santa Casa, só medo. Vamos ver se ele conseguir Borges Pelúcia. Olha, Borges Pelúcia, faz tempo que não entra em Borges Pelúcia. Fernando Augusto. Já marquei 50 nomes, mas tem 46 na live, gente. Compartilha, não fica saindo e voltando, hein? Se for sorteado e não estiver na live, não pode marcar o amigo. E perde o sorteio, perde o prêmio, tá? Vamos lá. A nossa amiguinha Vandinha foi ali, porque o Caveira chamou ela ali rapidinho, tá? Juscelene Barbosa. Helene Cris, estou gostando, coleguinha. É danado. Ô, mordomo, depois serve aqui pra nós um negocinho pra mim e pra Vandinha aqui pra nós, tá? Bom, mordomo? Mordomo tá escondido, tem medo do palhaço. Olha a cara desse palhaço. Olha a cara desse palhaço. Tá show, o pessoal tá falando. Tá show de bola. Pode comer, Vandinha. Pode se alimentar bem, isso. Alimentou sua filhinha? É que você foi achar a cabeça dela ainda pra alimentar ela, né? E está escondida no armário. Esta Vandinha é perigosa, hein, Vandinha? Olha lá, Vandinha. Perigosa, hein? Vilma Nunes, que temos na caixa, tá show. Isso mesmo. Castiçal na caixa, caneta hidrográfica. 43 pessoas na live, 51 participando, hein? Vamos lá, gente, chama o povo, marca o povo. Creme de os pais, esse palhaço. Tá bom. Tinta guache, birruga. Tá se soltando, tá se soltando. A Luciana Lucas tá falando. Arielle Holanda. Cadê a Luciana? A Lu Vendas, Luciana Edna Carneiro. Evelyn Campos, marca Mirtes Gomes aí, que ela gosta de live assim.
A Wandinha tá no clima, o pessoal tá falando. Eita, nada. Daiane Cavalcante. Dá dica da caixa? Sabe que eu nem me lembro o que temos na caixa? Vou dar dica da caixa. Ah, meu bom Jesus do céu. O mordomo que escolheu, hein? Vou falar assim já. Cida Oliveira, Laura, Luciana, Wandinha mais linda da minha vida. Ai, Jesus. Gente, presta atenção que nós vamos soltar um vídeo aí. E presta atenção, preste muito atenção. Bora de vídeo? Vamos na vinheta do vídeo. Thank you.
Ei, galera, e aí, o que vocês acharam do nosso vídeo? Hein? Gostaram, gente? Gostaram do vídeo? O que vocês acharam? Malévola veio passear Iguape junto com o palhaço It, junto com a freira. Gente, e hoje nós temos aqui a Vandinha, da família Adams. Vem nos visitar hoje, né, Vandinha? Eu sentei meio na capa aqui, por isso que eu tô me ajeitando aqui. Ficou top, Adriana? Horripilante, muito demais. É, gente. Coloca a figurinha aí. Gostei, Nani Dias. Manda ver like pra nós aí, ó. E vale assistir. É uma página que vocês vão lá curtir, que vem novidades. Ela tá vinculada com o Boteco das Coleguinhas, tá bom, gente? Para melhorar para vocês. Né, Vandinha? Sim, infelizmente sim. Infelizmente sim. Foram até na festa. Bobo eles. Muito bom. Vamos lá, gente. Temos 41 pessoas na live. 53 aqui, 53 nomes. Se eu falar o nome repetido, vocês esperam eu falar. Eu vou falar o nome e o número. Vocês esperam eu falar todos os nomes certinho. Aquele que recebeu o seu número, coloca o número e ok, tá bom? É, depois que eu terminar de falar tudo, vocês, eu vou perguntar, tá faltando alguém aí? Vocês falam, tá faltando eu, Nani Dias, tá? Não esqueça de dizer o que temos na caixa de figurinhas carinhosas, que está valendo o prêmio já, hein? Lembrando para aqueles que entraram hoje, são novos na live, trabalhamos com roleta de 1 a 90. Então, quer dizer, são 53 pessoas participando. Se sair acima de 53, tá? A gente vai ressorteando, tá bom? E aqueles que vão entrando vão dizendo, eu quero ganhar, coleguinha, marcando as pessoas e compartilhando no seu Facebook de modo público. Se tiver compartilhado de modo amigos, não ganha. Tem que ser do modo público, tá bom? Érica Costa, tá tudo certinho aí pra você dar uma olhadinha pra mim, Érica Costa? Tati, tudo certinho, precisa dar uma força. Tati S. Ribeiro. Vou esperar elas confirmarem. São as meninas que me auxiliam. Luciana Lucas, nós estamos esperando. É, viu, Vandinha? Vem logo, Luciana Lucas. Graziele Fontes. Ó, o bom da criança é que ela é bem autêntica mesmo, né? Fala mesmo. Machadinha. Quarenta e cinco pessoas. Vamos lá, eu vou dizer o nome e o número. Vocês vão pegar o número e colocar ok, tá bom? Número e ok, tá? Sandra Moreira, vou marcar, Sandra. Pedrina Cravinho não está na live ainda, nem Murilo. Vamos lá. Número 1, Elaine Cris. 2, Fernanda Vasques. 3, Maria Souza. 4, Jaqueline Gonçalves. 5, Érica Costa. 6, Marcos Silva. 7, Tati S. Ribeiro. 8, Vanessa Chape. 9, Marcelo Oliveira. 10, Laura Moreira. 11, Rose Soares Maia. 12, Ana Célia. 13, Isabela de Oliveira. 14, Silvana Nakashima. 15, Evelyn Campos. 16, Stephanie Santos. 17, Jailson Coutinho. 18, Caroline Moraes. 19, Yuri Soares. 20, Cláudio Júnior. 21, Bruna Gonçalves. Opa, parece que repetiu. Vamos ver. 21, Bruna Gonçalves. Não repetiu. 21, Bruna Gonçalves. 22, Sofia Ribeiro. 23, Júlio César. 24, Cássia Francini. 25, Miriam Souza. 26, Edenilson de Oliveira. 27, Pamela Tauan.
28, Gislene Moraes. 29, Vilma Nunes. 30, Fernanda Carolina. 31, Josiane Rosa. 32, Elias Avelino. 33, Wellington Santos de Moura. 34, Eliana de Oliveira. 35, Caroline Rosa. 36, Adriana Oliveira Xavier. 37, Gabi Campos. 38, Bernadette de Lima. 39, Tainá Machado. Se eu repetir, vocês falam pra mim que tá repetido, tá? 40, Johnny Rangel. 41, Edenilson de Oliveira. 42, Eliane Moraes. 43, Nádia Arnold. 44, Rose Alves. 45, Mônica Simonetti. 46, Vanessa Costa. 47, Andréia Cristina de Pereira. 48, Keise Ribeiro. 49, Borges Pelúcia. 50, Fernando Augusto. 51, Jocilene Barbosa. 52, Arielle Holanda. 53, Daiane Cavalcante. 54, Graziele Fontes. 55, Sandra Moreira. Tem alguém repetido? Está faltando alguém, coleguinha? Edenilson repetiu? Vamos dar uma olhadinha aí. Edenilson vai ficar com o número 26. Edenilson, 26. Tem gente com 17 também. 17, Jailson Coutinho. Renata Moraes. Renata Moraes é da... Renata Moraes é Encantos da Alice, hein? Patrocinadora ela, viu? Luciana Lucas. Cadê seu prêmio? É prêmio. Sabrina Moraes. Márcia Cristina, não falei? Mauro Sérgio, não falei? Vejam bem aí, gente. Silvia Moreira. Silvia Moreira, 41. Márcia Cristina. 59, Márcia Cristina. Sabrina Moraes, 58. Luciana Lucas, 57. Jailson Coutinho, 17. Mauro Sérgio, 60. Tá faltando mais alguém, gente? Josiane do quê? Josiane Rosa, 31. Já falei, Cristófeles. Luciana Lucas, 57. Ricardo Monteiro. Ricardo Monteiro, 61. Palmena, né? Palmena. Palmena, 62. Sessenta e três, Janaína Roslindo. 63 pessoas participando e 48 na live. Se for chamado e não tiver na live, não levo o prêmio. Juliana Correia, 64. Mais assustador que esse palhaço é meu medo
de acabar a minha net. Caroline Rosa, não esqueça de compartilhar no seu Facebook de modo público, tá? Se você ganhar e não tiver compartilhado do modo público, não ganha, tá? Se tiver como amigos, não ganha, tá? Vamos lá? Quem mais? Renata Moraes é 56, gente. Tá tudo certo? Tudo certinho? Tudo certinho, vamos lá? Qual o meu número, Nani Dias? Marcelo Oliveira. Olha, Marcelo. Cadê? Cadê Regiane e Marcelo, que não tá na live? Marcelo Oliveira, número 9. Eu não vi Mirtes Gomes também na live, nem Pedrina Cravinho. Tudo povo que ganha, hein? Tudo povo que ganha. O que temos na caixa? Figurinhas carinhosas. Não esqueçam. Podemos começar, gente? Segue o bonde? Caroline Rosa. Caroline Rosa é 35. Tá tudo certo? Podemos ir? Podemos seguir? Podemos seguir? Roda a roleta, Nani Dias. Eita, nada! Vandinha que manda! Valendo! Um pão caseiro da Vilma Nunes. A Vilma Nunes atende no 13-997-840735. 13-997-840735. Vilma Nunes é a patrocinadora oficial do Boteco das Coleguinhas. Roda a roleta, como diz a Vandinha. Roda a roleta, palhaço. Roda a roleta. Vamos lá. Número. Número 16. Número 16. Vamos lá. Stephanie Santos. Você tá aí, coleguinha? Vamos esperar ela responder. Tô aqui, coleguinha. Érica Costa ou Tati Lima. Pode ir lá, por favor, no Facebook delas, tá? Ver se ela compartilhou em público depois que ela responder pra mim, tá bom? Vamos lá. Começamos a rodar a roleta, hein? Vamos lá. Estou aqui, coleguinha, já respondeu Tati Lima ou Érica Costa. A Stephanie Santos compartilhou no seu Facebook de modo público. Vamos esperar elas responderem. Metemos na caixa. Sua filha que ganhou, Marcelo Oliveira. Tá tudo feliz, né? O que temos na caixa? Vamos lá, vamos esperar as meninas responderem. Vamos lá, meninas. Máscara de Halloween. Amém. Faltou eu, Bia Silva. Calma aí, Bia Silva. Vamos esperar elas responderem. Tensão, tensão. Tensão. A Stephanie que achei, não. Vamos lá. Não pode ter compartilhado agora, gente. Não pode ter compartilhado agora. É, Érica, dá uma olhadinha embaixo. É, Tati, uma olhadinha embaixo para ver se compartilhou antes. Agora não pode. Depois que eu falei, não pode. As 7 minutos, 10 minutos não pode ter compartilhado, tá? Que é o tempo que a gente fala. Ah, compartilhou agora. Não pode.
de Stephanie Santos. Roda a roleta de novo, Nani. Roda a roleta? Roda. Roda a roleta. Próximo. Número 88, ninguém. Número 42. 42. Eliane Moraes. Eliane Moraes, você tá aí, coleguinha? Eliane Moraes, tem na caixa máscara desse palhaço feio. Eliane Moraes, opa, respondeu, tô aqui, coleguinha. Érica Costa ou Tati, por favor. Eliane Moraes, compartilhou de modo público? Vamos lá. Ver, esperar me responder. 50 pessoas na live, gente! Compartilhou! Eliane Moraes é a ganhadora do patrocínio da Vilma Nunes. É danado! Eliane Moraes. Eliane já sabe onde buscar o prêmio, tá? Por favor, vem com máscara, tá? Vamos lá. Próximo sorteio, palhaço, bandinha. Drinks de luxo. Tá nos patrocinando hoje. Um copão de batida de coco. É da Milena Quino. Ela atende no 13-996-847-707. 13-996. Tira o 26 agora, coleguinha. 996847707. Drinks de luxo é patrocinador oficial do Boteco das Coleguinha. Roda a roleta. Vamos lá, coleguinha. Rodando a roleta. Número 40. Número 40. Johnny Rangel. Você está aí, coleguinha? Bia Silva, você é 65, Bia Silva. Johnny Rangel, você está aí, coleguinha? Érica, vai ficar só você, a Tati está falando, tá? Hoje é dia da Érica, então vê. Johnny Rangel, você está aí, coleguinha? Johnny Rangel. Você tá aí, coleguinha? Já vou dar, Stephanie, espera um momento. Opa, respondeu Johnny Rangel. Érica Costa, Johnny Rangel. Compartilhou? Compartilhou 30 minutos. Ganhou! Johnny Rangel ganhou drinks de luxo. Um copão de batida de coco. Olha que delícia. Pode vir buscar aqui, tá, Johnny Rangel? Vamos lá, valendo agora. Chegando agora, gente. Olha aqui, que delícia. Do Ilha Clean. Olha que delícia, gente. Uma caixa. Eu vou ter pesadelo hoje com esse palhaço feio. Uma caixa de chocolate Lacta do Ilha Clean. O Ilha Clean atende no 13-99647-4733. 13-99647-4733. Você que
quer limpar o seu sofá, colchão, poltrona, cadeira, carrinho do bebê, banco de veículos, puffs. Gente, Ilha Clean, limpeza e higienização. É do Juca Félix, gente, patrocinador oficial do Boteco Brasil. Pode? Roda a roleta. Opa, você que manda, Vandinha. Vamos lá, deixa eu guardar esse número aqui, não tá? Rodando! Rodando! 51 pessoas na live! É, coleguinha! Compartilha, vale no compartilhamento! 83 não tem ninguém, roda de novo! Vamos lá! Essa eu não quero buscar até... Essa eu quero, vou ficar até sem medo desse palhaço. Vamos lá. 02, Fernanda Vasques. 02, Fernanda Vasques. Fernanda Vasques, você está aí, coleguinha? Você está aí, coleguinha? 55 pessoas na live. Vamos esperar ela responder, Fernanda Vasque. Aqui, coleguinha Vandinha. Aqui, coleguinha Vandinha. Aqui, ó. Eu tô aqui, coleguinha. Ô, Fernanda Vasque. Érica Costa. Fernanda Vasque compartilhou no seu Facebook de modo público. Dá tempo, Pri Brochard. Vamos lá? Compartilhou! Fernanda Vasques acabou de ganhar uma caixa de bombom. Eu quero um bombom, hein? Fernanda Vasques. Sabia, Fernanda Vasques é minha amiga de infância. Né, Fernanda? É, nós brincávamos, né? Fernanda Vasques. Vem buscar, coleguinha. Chegando agora com vocês, gente. Pensa numa profissional de primeira. Priscila Fashion Hair. Não existem mulheres feias. Existem mulheres que não conhecem a Priscila Fashion Hair. A Priscila atende no 13-981-12-8958. 13-981-12-8958. Priscila Hair é patrocinador oficial do Boteco das Coleguinhas. Valendo hoje, chegando hoje, esse palhaço tá sinistro aqui atrás, hein? Uma sobrancelha, 54 pessoas na live, uma sobrancelha, tá bom, né, Vandinha? Tá bom? Tá, sim. Mais pessoas aí, fala assim, compartilha, gente. Compartilha aí, gente. Isso aí, uma sobrancelha da Priscila Fashion Hair. Roda a roleta, Nani Dias. Vou rodar, Vandinha, você que manda. Vamos lá. Compartilha no... Agora vocês compartilham nos grupos, gente. Nos WhatsApp, nos grupos. Ah, deixa eu falar isso aqui. Já vou dar o número para a Stephanie. 53. Daiane Cavalcante. Daiane Cavalcante, você tá aí, coleguinha? 53. Daiane Cavalcante, você tá aí, coleguinha? Stephanie Santos ficou no número 66, tá? No Vendas! Compartilhou! Daiane Cavalcante. Ganhou uma sobrancelha da Priscila Fashion Hair. Deixa eu colocar aqui agora. 66 Stephanie Santos. 67 Pri Bochard. 68 Luciana Edna Carneiro. Luvendas, manda um brinde pra nós. Fala assim,
Olha assim, Luvendas. Luvendas, manda um brinde pra nós, Valeta. Luvendas, traga um brinde para nós, senão vai ir na sua casa te assombrar. Ai, Marta Oliveira, 69. Traz o brinde que a gente ama, 47. 68, Luvendas. 68, Luciana Edna Carneiro, Luvendas. Ela é patrocinadora nossa também. A Luvendas falou. Que linda! Fala assim, ah, se você não dá um prêmio pra live do Boteco das Coleguinhas, vamos assombrar a sua casa. Se você não dá um prêmio pro Boteco das Coleguinhas, nós vamos assombrar a sua casa. O palhaço assassino vai sair debaixo da sua cama. Ah, palhaço. Vamos lá, gente. Palhaço, levanta meu pescoço aí, palhaço, que eu sentei em cima da... Isso. Vamos lá. Tudo certinho, gente? Vamos lá, então? Roda a roleta, Dani Dias. Rodando a roleta. Rodando a roleta. Olha, eu vou levar essa menina aí pro nosso programa, hein? Boa, hein? Vai participar e vai aprender e vai ser radialista e apresentadora comigo nós lá. Né? Topa, Marcelo? Yeah! Opa! Caiu dois, depois eu vejo qual é o outro. Número 28. Gislene Moraes, você tá aí, coleguinha? Manda boa, Nani Dias. Chama o número de vocês aí, gente. Gislene com J, Gislene Moraes, você tá aí, coleguinha? Gislene com J, J. Vamos lá, Gislene Moraes. Você tá aí, coleguinha? Boa ideia, Wandinha. Já respondeu. Érica Costa, Gislene Moraes, compartilhou de modo público? Pessoas compartilhou, é danado, mas eu não falei nem o prêmio dela, né? Eita danada, vamos lá, Gislene Moraes ganhou uma porção, uma bandeja mista de salgados do Estação Delícia. Estação Delícia atende no 13 997 40 1840. 13-997-40-1840. Ana Lúcia é patrocinadora oficial do Boteco das Coleguinhas. Gislene Moraes acabou de ganhar. Vamos lá, gente. Tá bom, né? O número que apareceu na legenda ficou melhor. Nem amei mais uma vez. Luciana, ah. Lucas, cadê o seu prêmio? Essa bandinha cobra na cara dura, né? Vamos lá então, gente. Tem alguém que tá faltando número aí? Vamos ver. 60 pessoas na live. Compartilha aí, Erika Costa, compartilha. Alguém que perguntou o número aí já passou. Repita de novo, por favor. 57 pessoas na live. Cida Oliveira. Cida Oliveira, acho que eu já falei Cida Oliveira, né? Cida Oliveira. 70. Gente... Nani só come, Silvio Oliveira. Eu não entendo essa contagem. 70 pessoas estão participando, mas 51 na live, né? É estranha essa contagem, né?
tinha que estar 70 pessoas, né? Não, não. Porque as pessoas que compartilhou tá tudo aqui. São pessoas que já deu o número. É porque tem pessoa que tá entrando e saindo, né? Ah, tá. Esse palhaço até que é simpático, é tão horrível. A dupla Vandinha e Vilminha. Ai, o bom é que eu só posso rir, né? A Vandinha ela não ri, e o palhaço ri, né? Vanessa Costa falou: linda essa Vandinha, quero ela pra mim. Vamos lá, deixa eu só guardar aqui primeiro, pera um pouquinho. Bora? Roda a roleta, Dani Dias. Opa, Vandinha, você manda. Rodando. Valendo agora um banho para o seu pet no Dog Chique. Dog Chique atende no 13-997-775136. 13-997-775136. Dog Chique é patrocinador oficial do Boteco das Coleguinhas. Esse palhaço tá dando medo em nós aqui, né, Vandinha? Número 65. Bia Silva. 65. Bia Silva. Ah, Vanessa. Então vai ser Vandinha e Vanessinha. Essa cara feia do palhaço é fome. Bia Silva, você tá aí, coleguinha? Bia Silva. Vamos lá, coleguinha Bia Silva. Estou aqui, coleguinha. Esse som tá dando medo, a Pribochard também. Érica Costa, Bia Silva compartilhou no Facebook, do modo público, no Facebook dela. Meu Deus, vocês estão lindos, mas esse palhaço está dando medo. Ô, palhaço, manda um beijo para ela, palhaço. Compartilhou, Bia Silva. Acabou de ganhar um banho para o seu pet. Não esqueça que o pet tem que ser tamanho médio e tamanho pequeno, tá? Cortar o cachorro no meio, palhaço! Fala aqui, palhaço! Cortar no meio vai ficar pequeno. Meu Deus, você deu risada, né, Vandinha? Não dei. Vamos lá, Bia Silva. Acabou de ganhar, hein? Chegando agora La Casa do Copão. La Casa do Copão. La Casa do Copão é um barman delivery. Ele atende, se você quer tomar um drink, uma tequila, um whisky, ele vem na sua casa, te serve. Juninho Ramos é nosso barman delivery e fica do lado do milkshake da Praça dos Cachorrões. La Casa do Copão atende no 15-99638-8979. 15-99638-8979. Juninho Ramos é patrocinador oficial do Boteco das Coleguinhas. Valendo agora, gente, um copão de uísque com energético e gelo de sabor. Ai, que delícia. Que delícia. Gente, cadê o pessoal do Los Crepes? Tá aí, é? Marca o pessoal do Los Crepes aí. Eles falaram que ia trazer um crepe aqui pra mim hoje, hein? Olha, não chegou nem pra vestir ao vivo hoje, né? Que quatro, palhaço? Que quatro, o quê, palhaço? Gente, marca na luz aí, gente, do Los Crepes aí. É William, né? E quatro, o quê? Como que é, palhaço? Quatro, cadê o quatro? Dá mão aí, palhaço. E quatro, o quê, palhaço? Na caixa está a cabeça da Malévola, olha! Los Crepes. Marco Los Crepes aí da Ana Lúcia. Vamos lá, gente. Valendo. Deixa eu colocar esse aqui agora, guardar. Roda a roleta, Vandinha. Roda a roleta, Vandinha.
Ele falou que ia mandar crepe pra mim hoje aí, hein? Vamos lá, hein? Vai dividir comigo, Bandinha? Eu escutei essa. 81 não tem ninguém. Los Crepes é de Marcele e William. Opa, marca elas aí, gente. Marca elas aí. Rodando a roleta. Vamos lá, gente. Número 71. Ninguém. Epa, foi até o 70. Raspou, hein? Raspou, hein? Chama o número de vocês aí. Número 55. 55. Sandra Moreira, você tá aí, coleguinha? Sandra Moreira, você tá aí, coleguinha? Compartilha, gente, tá valendo compartilhamento, hein? Compartilha pra alcançar o povo lá, hein? Sandra Moreira. Tô aqui, coleguinha. Érica Costa, Sandra Moreira, compartilhou no seu Facebook, no Facebook dela, de modo público. Compartilhou 31 minutos, tá valendo! Sandra Moreira, você é a ganhadora do copo do whisky. Ela dá pra quinto. Chegando agora com vocês o KM Que Bom. Gente, eu estive no KM Que Bom. Sabe o que é o KM Que Bom? É a primeira sorveteria do bairro do Rossio. A pioneira no bairro do Rossio. Localizado na Jalda Antônio Fragoso, número 540. KM Que Bom atende no 13-997-40-0099. 13-997-40-0099. O KM Que Bom, gente, eu fui lá, tia. Eu pedi um copo de sorvete pra ela. Pensa na mulher que caprichou. Mas eu pedi um sorvete tipo um açaí. Com banana, com leite, com tudo. Rapaz. Aí o mordomo, muito olho, o olho maior que a cara, pediu um copo, o maior copo que tinha. Só de sorvete de abacaxi. Ele entulhou o abacaxi lá. Pense no atendimento bom, KM Que Bom. Para mim é um dos melhores atendimentos que tem em Iguape. Uma sorveteria nova que abriu aqui no bairro do Rossio, a pioneira, a primeira, né? E é uma delícia. O atendimento é top, ela é top. E por isso que está aqui, no boteco das coleguinhas. Os melhores estão aqui, no Boteco das Coleguinhas. KM Que Bom atende no 13-997-40-0099. Valendo um açaí na tigela de 300 ml. O que, que é que estão falando esses dois? Eles estão no crepes ainda. Tem que pedir 4 crepes. Ô palhaço, palhaço não pode falar, palhaço. Esse palhaço tá soltinho hoje. Vamos lá. Valendo um açaí na tigela de 400 ml. De 300 ml, vamos lá. 50 segundos guardando perto dele. Roda a roleta, Bandinha. Rodando, Bandinha. Chama o número aí, gente. Vamos lá. Número 29. Número 29. Vilma Nunes! É, coleguinha! Vilma Nunes, você. Vilma Nunes, você tá aí, coleguinha? O Zé da Lucas quer ganhar, traz o prêmio para a gente. Vilma Nunes, você tá aí, coleguinha? Opa, respondeu. Érica Costa, Vilma Nunes, compartilhou de modo público? Compartilhou! Eita, Nadinha!
Gomes, ganhadora do KM Que Bom. Vamos lá, já que nós estamos falando de KM Que Bom, vamos continuar no KM Que Bom, né? Além desse açaí na tigela, Thiago, ela está nos patrocinando um copão de sorvete também. É danadinha essa. Jussiane Novaes. Vamos lá, um copão de sorvete. Deixa eu só guardar aqui. Roda a roleta, Nani Dias. Tô rodando, Vandinha. Vocês estão gostando da nossa live, gente? Epa, agora vamos ver onde caiu outro. Caiu algum lugar. Opa, aqui. Número. Número. Eita, escapou da minha mão. Trinta e oito. Bernadette de Lima. Você tá aí, coleguinha? Bernadette de Lima. Já respondeu, tô aqui, coleguinha. Érica Costa, por favor, Bernadette de Lima, compartilhou de modo público o seu Facebook? E o KM Que Bom, Thiago, também nos patrocinou uma porção de 7 geladinhos gourmet. Rapaz, diga aqui que no boteco das coleguinhas não é bom o negócio, hein? Ah, aqui é bem servido o negócio, rapaz. Vamos lá. Roda a roleta, Dani Dias. Rodando! E o negócio é bem servido. 76. Não tem ninguém com 76. Não tem ninguém com 76. Rodando! Sessenta e oito. Luciana Edna Carneiro. Você tá aí? É no Vendas. Você tá aí, coleguinha? Vilma Nunes falou assim, ó, tira outra vez o 29 que eu vou buscar a Vandinha. Gostou de você, Vandinha. Vilma Nunes fala, obrigado, Vilma Nunes. Obrigada, Vilma Nunes. Luciana Edna Carneiro compartilhou. Tira 62 e Palmena Franco busca o palhaço. Vamos lá, gente. Chegando agora, gente. Acarajé do Bahia. O tradicional acarajé do Bahia. De quinta a domingo, das 18 horas. Hoje tem. Gente, marca o acarajé aí pra nós aí, gente. A pessoa você manda o acarajé também pra nós aqui ao vivo? Opa! Vocês também sacam no cobre pedra. Quatro? Palhaço, quatro! Esse palhaço tá de matar. Atende de quinta a domingo, das 18 às meia-noite. Meio-dia, diz que. Meia-noite! Cadê? Marca o acarajé do Bahia aí, gente! Acarajé do Bahia! Vou marcar acarajé do Bahia aqui, menina. Eu acho que eu não consigo marcar daqui, né? Porque é ruim de marcar daqui. Não consigo porque é apaga. Aqui, já marquei acarajé do Bahia. Vamos lá, gente! A Luciana. De quinta a domingo, das 18 à meia-noite. A
Acarajé do Bahia, é só delivery, tá? Atende no 13-997-12-2700. 13-997-12-2700. Estamos patrocinando um acarajé. É da Bahia, gente! Esse, sim, é o tradicional acarajé da Bahia, viu? Que ele é baiano, gente. Vamos lá, deixa eu guardar esse aqui. Roda a roleta, da Vigia. Rodando! Tá valendo compartilhamento, figurinhas carinhosas e o que temos na caixa, viu, gente? Não esqueçam! O melhor acarajé do Bahia de Iguape, Fernanda Vasquez está falando. Por isso que temos aqui, no Boteco das Coleguinhas. 48! 48! Vamos lá, 48. Casey Martins, esta é danadinha, hein? K-I-Z-E-S-E. Casey Martins. Casey Martins. Você tá aí, coleguinha? Casey Martins. Você tá aí, coleguinha? Vamos lá, vamos ver se ela responde. Tem prêmio pra dar aqui ainda, hein? Compartilhou, Érica, só aguarde ela me responder, tô aqui coleguinha, tá, Érica? Vamos lá. Casey Martins, um acarajé, que delícia. Eita, mulher de sorte essa aqui, hein? Vamos lá, chegando agora o Gopete. É danadinho. Gopete, gente, é o pet que dá banho nos meus cachorros. Agora só com o Peter, que a Luna morreu, né? O Gopete trabalha com banho normal e banho de ozônio. Sabe o que é banho de ozônio? É banho para tirar a coceira do cachorro. É, Gopete. Ele faz pacote mensal. Se eu não me engano, é R$140 mensais. Ele pega na sua casa, não cobra frete. Não cobra frete, tá? E o Gopete é patrocinador oficial do Boteco das Coleguinhas. Atende no 13-997-770939. 13-997-770939. Pet pequeno ou médio também, gente. Aqui, a pessoa que ganhar vai escolher ou é banho normal ou é banho de ozônio, tá? Eu escolho banho de ozônio sempre, né? Porque por causa da coceira, né? Coceira no cachorro. Vamos lá. Isso mesmo, Érica, espera responder porque a Lu Vendas não me respondeu, tá? Vamos lá então, valendo um banho para o seu pet. O palhaço tá falando sozinho aí. Roda a roleta, Danigia. Rodando! Cinquenta e quatro. Graziele Fontes. Você tá aí, coleguinha? Graziele Fontes. Temos na caixa figurinhas carinhosas. Graziele Fontes. Não pode marcar o coleguinha, hein? Compartilhou, mas ela respondeu? Ela respondeu, Érica Costa? Responda pra mim, Graziele Fontes. Tô aqui, coleguinha, respondeu? Compartilhou e respondeu. Graziele Fontes acabou de ganhar um banho pro seu pet. Gente, vocês que estão ganhando, não esqueçam que as regras do Boteco das Coleguinhas é assim. Ganhou o prêmio, vem buscar o Vale Brinde. Seu Vale Brinde não pega o prêmio, tá? Lembrando que tem até quarta-feira para se
para entrar em contato com o fornecedor do prêmio, o patrocinador, e postar a foto de você com o prêmio, não só com o prêmio, não só o prêmio, você e o prêmio, tá? Salvo que cabelo, maquiagem, unha, coisas de agenda, fica a critério do patrocinador. Aí é com ele que vocês vão marcar certinho. Depois que fizer, tira a foto e marca Nani Dias ou Boteco das Coleguinhas, tá? São regras do Boteco das Coleguinhas. Vamos lá. É o último sorteio esse aqui. Lili Perfumaria. Passador novo, hein? Lili Perfumaria. Atende na rua Capitão Dias, 567, é a rua da feira. Rua Capitão Dias, 567, é a rua da feira. Atende no 13-99720-9546. 13-99720-9546. Tá nos patrocinando um kit de álcool gel e um sabonete de jabuticaba todo dia. É danado. Bom, né? Muito. E a Luciana Lucas? Luciana Lucas nada ainda. O crepe não entrou hoje aqui. Divide quatro. Olha lá, Carolina tá perguntando. Nani Dias, Luciana não ganhou, né? Eu quero saber se Luciana. Se Luciana Edna Carneiro tá aí, né? Luciana Edna Carneiro? Não, é porque ela não respondeu. Ela tem que responder primeiro. Luciana Edna Carneiro, aproveitando já, você está aí, coleguinha? Vamos fazer o que é certo, né? Vamos ver se ela vai responder. E compartilhar, ela compartilhou, certo? Vamos ver se ela vai responder, tá? Meu prêmio, Luciana Lucas, traz, ainda dá tempo. Não, Luciana Edna Carneiro. Outra. Sufi tá falando assim, ela não respondeu e você deu o prêmio pra ela. É verdade isso. É um erro gravíssimo. Vamos achar aqui. O que ela ganhou? Uma porção de geladinho. Vamos deixar de lado. Se ela tiver na live e responder, ela ganha. Se não, não ganha. Deixar de lado. Vamos lá. Thiago, tem como você ver se Luciana Edna Carneiro está na live? Ela não está? Não ganha o prêmio! Quá, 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 quá. Sorteia de volta, será que tem uma chance? Sorteia novamente uma porção de geladinho. Meninas, parabéns, é isso mesmo. Fique ligadinha que vocês aqui me ajudam. Vocês são meus olhos, hein? Vamos lá, 54. Ela não está, não é justo com os outros que estão na live. Roda a roleta! O que temos na caixa e figurinhas carinhosas? Vamos lá. Número 33. Número 33. Wellington Santos de Moura. Wellington Santos de Moura. Érica, espere só ele confirmar primeiro. Wellington Santos de Moura, você tá aí, coleguinha? Estou aqui não, olha as regras. Estou aqui, coleguinha. Luciana falou assim, a Luciana Lucas. Ai, desisto, não me chama. Desisti não, ainda tem prêmios. E cadê seu prêmio? Pera aí, Erika Costa. Deixa ele responder primeiro pra mim. Estou aqui, coleguinha respondeu e compartilhou. Wellington, você ganhou, você acabou de ganhar uma porção de geladinho. Agora vamos ganhar o kit de álcool gel e um sabonete de jabuticaba da Lili Perfumaria. Gente, vão lá, gente, na Rua da Feira, tá? Se eu não me engano, deixa eu ver de novo, 467, né?
Rua da Feira 567. Rua da Feira 567. Rua da Feira da cidade, tá? 567. Lili Perfumaria. É um kit de álcool gel com sabonete de jabuticaba. Atende no 13-997-20-9546. Gente, 53 pessoas na live. 997-20-9546, gente. Vão lá visitar, que é loja nova e tem várias promoções. Chegando na loja, vocês falam assim, ó. Assisti a live do Boteco das Coleguinhas. Você pode fazer uma promoção pra mim? Pode falar isso aí pra ela, tá? Pode procurar por Ana lá. Fala assim, a Nani Dias que falou pra vir aqui. Pode falar lá que eu assino embaixo, hein? Vamos lá. Roda a roleta, Nani Dias. Roda a roleta, coleguinha. Vamos lá. Thiago, depois você se prepara uma música pra nós dançar aqui, nós três? Falando em dançar, tá gostando, né? Número 17. Jailson Coutinho. 17. Jailson Coutinho. Tô aqui, coleguinha. Isso. Érica Costa. Jailson Coutinho compartilhou de modo público? Essa animada aqui atrás, hein? Coutinho acabou de ganhar o prêmio do kit da Lili Confeitaria. Gente, vão lá visitar essa loja, é maravilhosa, viu? Maravilhosa. E tudo que é maravilhoso está aqui no Boteco das Coleguinhas. Vamos lá então? Valendo agora, lá vou eu com os prêmios agora. Olha o que eu peguei para prêmio hoje. Uma múmia. Como que é o nome? Uma caveira. Isso mesmo, Vandinha. Sofia Ribeiro, nem fale, ainda temos chance. A cabeça do palhaço deve ser pesado, que ele tá cambaleando. Ai, caramba. Vamos lá, vamos rodar a roleta aí, valendo essa caveira. Roda a roleta, Nandias. Vamos rodar a roleta. Rodando. Caveira. Oitenta e seis, não tem ninguém. Não tem ninguém. Roda a roleta. Rodando a roleta de novo, hein? Esse corvo é sinistro, hein, Mandinha? Ah, não é meu amigo não, meu bicho de estimação. 58. Sabrina Moraes. 58. Sabrina Moraes. É? Não. Não. Sabrina Moraes. Você tá aí, coleguinha? Nani, tem que sortear aqui, não te abandona do começo até o fim da live. Na trave, é mesmo sobrenome. Tô aqui, coleguinha, respondeu. Érica Costa, Sabrina Moraes, compartilhou de modo público no Facebook dela?
ver, pera um momento. Vamos lá. Isso não, foi o mordomo que escolheu o que temos na caixa. Compartilhou! Sabrina Moraes acabou de ganhar a caveira. Isso aqui já tem gente no prêmio, vamos lá. Valendo uma brusinha. Patrocinador Casa Dolores. É isso aí, Thiago mesmo. Rodando a roleta. Porque temos na caixa figurinha carinhosas. Cinquenta e nove, Márcia Cristina. Já pensou se ganha essa blusinha? Tô pensando na foto. Minha mãe tá aqui com medo de, tá com medo de ir buscar o prêmio dela. Pode deixar que eu atendo. Sabrina Ribeiro Correia tem que ser uma patrocinadora oficial com os lanches chiques que você faz. Quem é essa daí que faz lanche que não patrocinou nós ainda, hein, Fernanda Vasques? Vamos lá, Márcia Cristina, você tá aí? Já respondeu, tô aqui, coleguinha. Érica Costa, Márcia Cristina compartilhou no seu Facebook do modo público. Márcia Cristina. Mãozinha do meu irmãozinho, será? É, vamos lá. Valendo agora mais um brinquedo. Do meu malvado favorito. Isso mesmo, patrocinador Rádio Sol. Vamos lá, gente. Então eu vou pedir, então, que a Vandinha, já que tá todo mundo pedindo pra Vandinha botar a roleta, peraí, vou colocar pertinho dela. Você só vai rodar. Vandinha vai rodar a roleta. Só puxa assim, isso, puxa assim. Isso, vai, roda a roleta. Roda. Isso, agora. Isso. Número 75. 75. Acho que não tem ninguém no 75, hein? Ah, não tem mesmo. Eu tentei ajudar. Vamos lá, Vandinha. Número
Número, Vandinha? Número 23. 23. Número 23. Júlio César. Júlio César. Palhaço, Júlio César, palhaço. Júlio César, você tá aí, coleguinha? Já respondeu? Érica Costa. Júlio César, compartilhou de modo público no seu Facebook? Compartilhou, Júlio César. Agora vamos ver aí, ó. Figurinhas carinhosas que temos na caixa, hein? Vamos lá. Cadê as figurinhas carinhosas? Nós vamos pegar os nomes agora. Ô, mordomo, depois você pega uma coisa transparente pra mim, tá? Pra fazer o sorteio. Edenilson, figurinha carinhosa. Sabe o que se faz? Peraí um pouquinho. Você vai dobrar pra mim isso aqui, tá? E vai colocar depois no lugar que ele trouxer. Rose Soares. Mauro Sérgio. Coloca aqui dentro, tá? Caroline Moraes. Érica Costa. Miriam Souza. Vilma Nunes. Cida Oliveira. Vanessa Wachap, como que é? Bom Jesus. Miriam Souza já foi. Nadia Arnold. Sandra Moreira. Figurinhas carinhosas. Luciana Lucas. Figurinhas carinhosa. Vilma Araújo. Evelyn Campos. Quem mais, gente? Tem mais gente com figurinhas carinhosas?
Mais alguém? Para nós começar o sorteio. Figurinhas carinhosas. Manda figurinhas, né? Manda figurinhas carinhosas. Eliana de Oliveira. Caroline Rosa, cadê suas figurinhas, Caroline Rosa? Casey Martins, cadê sua figurinha, Casey Martins? Jailson Coutinho. Figurinhas carinhosas agora, gente. Sandra Moreira. Cássia Franciele. Jaqueline Gonçalves. Falei todo mundo que mandou figurinhas, gente. Figurinhas carinhosas. Só quem mandou as figurinhas. Vamos lá. Valendo as figurinhas carinhosas, hein? Nádia Arnold, já marquei. Eu vou pegar uma, depois ela vai pegar outra, tá? Figurinhas carinhosas, valendo kit da Mel Bijuterias e Acessórios. Lembrando que a Mel atende no 13 996253236. 13 996253236. Somos todas a Mel. Gente, o melhor tá aqui. Patrocinador oficial do Boteco das Coleguinhas, a Mel Bijuterias e Acessórios. O meu tá aqui na minha mão ainda, não esqueço, hein? Tá? Só tô mexendo aqui. Célio, mostra sua mão aqui, não pode tirar daqui. Isso. Aqui é tudo nas claras. O arquinho da Mel com... O brinquinho da Mel Bijuteria e Acessórios, tá? Coloquei, mordomo. Valendo. Eu vou pegar. Qual que eu vou pegar? Esse aqui que tá na minha mão primeiro, tá? Eliana de Oliveira. Eliana de Oliveira. Valendo agora. Tem outro aqui, mordomo. Um saquinho preto. Eliana de Oliveira, você tá aí, coleguinha? Valendo um colar da Mel Bijuterias e Acessórios. Olha esse colar, hein? Um colar enorme. Coloquei, mordomo.
Quem será? Vilma Araújo. Vilma Araújo. É, mordomo, põe isso aqui dentro da sacola verde. Isso aqui. Vilma Araújo, você tá aí, coleguinha? Érica Costa compartilhou, né? Helena de Oliveira compartilhou. Vilma Araújo, você tá aí, coleguinha? Vilma Araújo, você tá aí, coleguinha? Não é eu tô aqui, coleguinha. Vamos lá, Vilma Araújo. Tô aqui, coleguinha. É que tem pessoas que não sabem das regras, tem que explicar certinho. É, eu estou aqui, coleguinha. Tô aqui, coleguinha, isso mesmo. Vilma Araújo, responda pra mim, tô aqui, coleguinha, isso mesmo. Érica Costa, Vilma Araújo. Ela compartilhou de modo público no Facebook? Compartilhou, ó, mordomo, coloca dentro do saco preto. Olha, mordomo assustou. O palhaço assassino assustando o mordomo e o mordomo assustando o cachorro. Mordomo! Coloca no saco preto. Obrigado. O que temos na caixa não está valendo mais desde agora. Parou? Que horas são aí? É quantos minutos aí? Isso? Duas horas e um minuto, não vale mais falar o que temos na caixa. Tá valendo o Crisca do Ilha Clean. Ilha Clean atende no 13996474733. O que temos na caixa? Vamos lá? O que será? Uma boia de pesca. Depois da live, eu vou computar, tá? Opa! Espera um pouquinho aí. Quem compartilhou agora, Fernanda? Opa, vamos ver aí. Se compartilhou há 6 minutos, não vale. Quem foi, gente? Vamos lá. Érica Costa, quem compartilhou há 6 minutos, não vale. Tem que prestar atenção, gente. Vamos lá, vamos ver. Vamos ver se a Erika responde. A última ganhadora, quem foi a última ganhadora? Da sacolinha preta, o mordomo, pega lá. Ah, então, se ela entrou agora, vale. Vamos ver se ela é uma das últimas a dar um nome aqui. Vamos lá. Vamos tirar isso. Vamos ver. Araújo, ela entrou agora porque nem número Vilma Araújo tem, tá, gente? Ela foi uma das últimas a ter entrado, tá certinho, Vilma Araújo, tá? Porque ela não tem número também, ela não tem número nenhum. Ela foi uma das últimas que entrou agora, entrou na live. Ela entrou na figurinha carinhosa só. Ela não tem nenhuma Vilma Araújo, tem Vilma Nunes só. Só dar uma
uma confirmada, pera só um momento, tá? Fernanda Max, seu nome é sorteado novo. Vamos lá. Ó, não temos uma Vilma Araújo. Vamos lá, deixa eu ver. Não temos Vilma Araújo. Então, gente, é o seguinte, Vilma Araújo entrou no por último, ela não tinha nem números, ela entrou nas figurinhas carinhosas, tá? E quem estava na live era Vilma Nunes, não Vilma Araújo. Então, está certo! Tá certinho? Voltou a assombração do palhaço, credo, que palhaço assustador. E aí? Vamos lá, amanhã nós vamos, depois nós vamos computar o que tem na caixa e amanhã a gente abre uma live rápida só pra dizer quem ganhou na caixa, tá? Vamos de musiquinha pra encerrar? O palhaço, afasta esses, pega sua filha, dá o microfone. Gente, muito obrigada, fiquem aí pra ver a encerração. Só tem que arrumar ali depois. Nossa cabecinha ali, Thiago. Gente, um super beijo, gente, muito obrigado. Obrigado, Deus, por mais essa oportunidade de estar presente aqui na vida de todos vocês. Muito obrigado vocês que abriram a sua casa para que o Boteco das Coleguinhas fizesse o entretenimento, o merchandising, sorteio de muitas músicas. Muito obrigada a Vandinha, dá tchauzinho lá, Vandinha. Muito obrigado, palhaço assassino, dá tchauzinho lá, palhaço assassino. Que Deus abençoe a todos vocês, muito obrigado, Thiago, por essa parceria. Vale Digital, gente, junto com o Boteco das Coleguinhas. E logo, logo vai ter links em todos os lugares dos nossos patrocinadores, hein? Fique ligeiro, patrocinador, viu? Nós vamos até o seu estabelecimento. Beijos, fica com Deus e tchau, tchau, gente. Beijo!